Vamos lá, né? Mais uma da vacina aí. E fala assim, meus amores. Playboy.
Na maldade. Hmm.
As duas velhas viram por último. Meu velho. As duas velhas, meu velho. Primeiro uma velha. Apanhei feio agora. Ele vai me cercar nesse joguinho aí. Caramba, velho. Fazer o cara já sabe. Contra, ligado, contra, ok.
내가 아득이나. Chegou ela, a líder, a suprema. Cabelo roxo, sem camisa, tudo malhado. Thank you.
Meu. É broca. Poxa! Ufa! É, meu... Ué, é doido. Pressão, então. O tipo de jogada que ela. Que ela faz. Ela força você a vários erros. Pera aí. Aí complica, meu velho. É isso aí, galera. Dia 14 e 15 de setembro, Clube Internacional Expo Anime, viu? Expo Anime Itinerante. Clube Internacional do Recife. 10h30 da manhã, às 19 horas. Dá um perco, viu? Rua Benfica, 505 Madalena. Vamos embora, pessoal. Informações: 9819-9930-7756. Valeu, pessoal. Fui!